Terra, esse lugar no qual vivemos, onde se diz que nada se cria e nada se perde, tudo se transforma. Mas nós, humanos, temos criado e perdido coisas numa velocidade muito maior do que a Terra consegue transformar. O No Waste Challenge é uma competição global na qual estudantes, designers e empreendedores criativos são convidados a participar do desafio de propor soluções inovadoras que reduzam radicalmente o desperdício e contribuam para repensar o ciclo de produção e consumo atual. Conectando Brasil e Holanda, vamos conhecer algumas iniciativas que participaram desse desafio. O Brasil é o quarto maior gerador de lixo plástico do mundo. Estima-se que apenas 2% de todo o material produzido de embalagens volte para a cadeia da reciclagem em formas de valores maiores do que originalmente utilizados, né? Os conhecidos como upcycling. E a gente tem que entender que o plástico, por exemplo, ele tem um papel, ele presta um papel muito importante para todos nós, né? Ele é, em parte, um vilão, mas ele também tem soluções muito boas, né? Só que nós fomos avançando nessa área e fomos vendo os impactos negativos dessa história, né? Eu comecei no lixão de Gramacho e estou aí até hoje. Com 13 anos eu comecei lá. O grande problema aqui é esse, a falta de material. Hoje mesmo nós acabamos com isso aí tudo e só tem material agora sexta-feira. E a gente vê muito material sendo descartável de forma errada, indo para o lixão, para a seropédica, sendo tudo aterrado. Nós somos um mundo e trabalhamos com pesquisa e desenvolvimento na área da economia circular e apresentamos no No Waste Challenge o projeto da Oficina Circular, que tem como objetivo central aproximar técnicas produtivas das cooperativas de catadores. Os resíduos plásticos representam um desafio hoje amplamente comentado, principalmente por seu impacto nos mares. Muitas soluções têm sido pensadas no sentido de trabalhar a sua substituição ou seu melhor reaproveitamento. A gente sabe, no entanto, que o problema do desperdício não se restringe aos resíduos sólidos, visíveis. Há substâncias sintéticas que se dissolvem no ar, se espalham por quase tudo que conhecemos e nem imaginamos. PFAS are so-called forever chemicals that we have distributed to our environment. They are not natural. We made them around the 50s and we used to love them. They are in products we all use, such as fast food packaging, firefighting foam, pants, rain jackets, you name it. Everything that is water repellent and probably heat resistant. So due to years of wrongful waste management since the 50s, they leaked into our environment, and now we're up to the point that they're in our soil, our water, our animals, and even in our body. We already know that it has an impact on your immune system, on development of young children, and it's probably also going to be linked to different sorts of cancer. So we know it's not good, we know it's bad, but we don't know yet how bad it actually is. In 2019, there was this huge building crisis in the Netherlands because that was actually the first time that we started testing our soil for PFAS. In the month they said they started this new rule, the entire country tested positive. So all building projects stopped, you couldn't move the soil banks where you can usually bring soil to, completely were overwhelmed with the soil they couldn't take in and that they couldn't distribute anymore. So we had this big problem. We were stuck with these huge piles of clay soil that we just couldn't use anymore because they were contaminated. Pensando sustentabilidade, design, inovação, criatividade, acho que vem desse lugar que não é de uma caixinha só. A gente tem muito o que aprender com esses processos naturais, né? E como que a gente também convive num contemporâneo com isso, com essa chuva de informação, de consumo. Eu acho que a inovação, ela vem nesse lugar de criar possibilidades de resolução de problemas. Então, talvez o problema seja o motor aí da inovação também, né? Esse material, após consumo, ele é descartado, ele é encaminhado pela companhia de limpeza urbana para as cooperativas de catadores. Tem uma triagem, que é a separação inicial desse material através de algumas categorias. Após essa triagem, esse resíduo, ele é triturado, limpo,
E após limpo, ele entra no processo de reciclagem mecânica que a gente trabalha aqui. Então, o nosso processo é uma prensa termo-hidráulica. Basicamente, é uma prensa que aperta e esquenta, assim, uma máquina de fazer pão, de fazer sanduíche. Onde a gente coloca esses flakes, né, de plástico pesados, secos, triturados, e através da temperatura, do tempo e da pressão, ela se transforma na placa, né? Após a saída da prensa, ela vai para uma prensagem fria, e aí a gente, após a prensagem fria, espera ela se estabilizar e retira as placas no dia seguinte. Mas existem aperfeiçoamentos possíveis da gente fazer o resfriamento da placa num tempo menor do que a gente faz hoje. E através de técnicas de marcenaria, como corte, fresas, parafusos, eles são beneficiados e novos produtos são gerados a partir desses materiais. Atualmente, a gente está trabalhando com produtos em escalas menores e trabalhando para a inserção desse produto no mercado. Então, a gente trabalha com banquinhos, sapateiras, ganchos. Então, são produtos simples, mas que eles geram um valor muito, muito interessante para os materiais que são trabalhados, né? A gente busca fazer o produto de uma forma que seja fácil no futuro você desmontar ele e encaminhar cada parte para a sua reciclagem, né? Ele é 100% reciclado e 100% reciclável, justamente porque a gente separa o plástico por tipo. An interesting way to look at problems is how nature would look at it. So how can you adapt to make something useful of it in a way that's also in line with nature so that there's harmony again. But the only thing you can do to really break the bond, the carbon fluor bond of which they consist, apply heat, extreme heat. Okay, we have clay on the one hand, we have heat on the other, and if you combine them, you get ceramics. What if we could make ceramics out of the polluted soil? That could take many shapes, so roof tiles, or pans and plates, or maybe even toiletry ware. But the most interesting option, obviously, was to make a brick out of it. So we could clean the soil we polluted ourselves, and build on the soil with the product that we used to clean it. And that way you complete the entire circle. So what we did is we got the soil from the soil bank where they were stuck at that point of time. And we, pretty much just put them into molds. We mixed in a little bit of these tiny stones to give them more strength, to more carry weight. And then we fired them along a ceramic firing curve. So you start slowly, then you build up to the point that it actually becomes a ceramic material. And then you go faster again until you reach your desired end temperature. And this temperature determines not only the properties of the brick, but also its color. It's very interesting that the different types of soil also reflect the soil in the color. So you can play with the process of firing, but what I really like is that you can actually see a reflection of the soil back in the color of the brick. Eu acho que são dois projetos que têm muita potência para pensar uma regeneração social, por exemplo, né? Mas isso também tem um impacto aí na produção de outros produtos, de outros serviços, que também ultrapassam, né, ou extrapolam a questão ambiental. Ter uma possibilidade de criar moradias populares, de trazer também desenvolvimento econômico para quem está trabalhando na cooperativa, até porque no Brasil hoje são mais de 15% da população é desempregada. Um conceito importante que guia a gente é o conceito da economia circular, né, que é o de fechar os ciclos dos materiais e processos sem que neles haja um desperdício, né? Então, a gente criar e recriar ilimitadamente a partir dos materiais que a gente tem, né? Então, esses plásticos têm uma escala de tempo de uso de semanas, horas, meses, através de embalagens que rapidamente perdem a sua função. Quando eles se tornam as placas, através do nosso processo produtivo, eles entram para uma escala de tempo de anos, meses, décadas e séculos, né? A proposta deles é trabalhar, pegar cooperados nossos, capacitá-los, transformá-los nesse profissional, como é para ele construir, né? Construir, qual foi a ideia deles, são as placas, são móveis. A gente quer que essas pessoas se formem aqui como marceneiro, como extrusor, mas elas permaneçam aqui dentro, que a gente tem a condição de mantê-las aqui. Essa proximidade e essa troca próxima, ela é fundamental para
tanto para o desenho que tem hoje da oficina circular e esse constante desenho que a gente tem feito de achar um modelo que seja interessante para a cooperativa, para a oficina circular, para todos os atores que estão envolvidos na cadeia da reciclagem. When you're in the field of design that I am in, so in trying to do good, trying to do socially and sustainable projects, you encounter quite a lot of barriers and you encounter quite a lot of rules. And you encounter quite a lot of, but this is how we do it, and quite rigid and conservative ideas. To me, it is so important that design inspires, but also activates, motivates, encourages people to search for ways how we can do things better, how we can do things differently, and how we can move forward in a more green and sustainable way. So these pressing issues are brought to designers because they have the opportunity to look from a higher point of view that crosses borders of industries. Also with the PFAS project, it's not about the soil banks, it's not about the brick industry, it's not about the building industry, it's not about the chemical industry. It's about how we can bring all these people together and to inspire them, motivate them, activate them, to actually say, okay, we created the problem or we are faced with the problem, how can we use design to go forward together? And as a designer, I'm always looking for ways to connect industries, but also to work multidisciplinary. And the strength of a designer is then to make the interesting connections. Essas coisas me instigam bastante, assim. Eu gosto de pensar essas criatividades, essas inovações, quando elas também estão conectadas com questões reais, né? Com problemas sociais que a gente enfrenta não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Acho que a gente tem muitos problemas hoje, bastante inovações, e a gente ainda continua com uma sociedade extremamente desigual. A gente pode estar em lugares sentados diferentes nesse barco, mas a Terra é uma só, né? Essa grande casa, ela é uma só. Com o pensamento circular, essas e muitas outras iniciativas que trabalham localmente para combater o desperdício inspiram a construção de um ciclo. Um ciclo de ações que, com o mesmo foco, ajudem no cuidado dessa casa única, a Terra.